Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac alimentos completos para cães e gatos. Esta tribuna hoje, para me somar à posição do governo de declarar impedido o ex-deputado e atual ministro do TCU, Tribunal de Contas da União, Augusto Nardes, em relatar as contas da presidenta Dilma relativas a 2014, seu último ano do primeiro mandato. Está marcada para a próxima quarta-feira a sessão plenária do Tribunal de Contas da União para a votação do chamado parecer prévio sobre as contas do Poder Executivo relativas ao ano. De 2014. Conforme está expresso na nossa Constituição Federal, esse parecer deve tratar-se de uma análise técnica a ser emitida pelo Tribunal de Contas da União e remetida para o Congresso Nacional, a quem cabe aprovar ou rejeitar as contas do governo. O governo, através dos ministros da Justiça, José Eduardo Cardoso, da Advocacia Geral da União, Luiz Inácio Adams, e do Planejamento, Nelson Barbosa, anunciou ontem que apresentará ao corregedor do Tribunal de Contas da União requerimento arguindo sobre a isenção do ministro relator, o ex-deputado Augusto Nardes. Considero acertada a decisão anunciada pelo Poder Executivo e espero que seja acatada pelo plenário daquela Corte de Contas, com o consequente afastamento do relator. Mais ainda, considero que, se os ministros do Tribunal de Contas da União não tomarem a decisão de declarar impedido o ministro, que o governo, através da Defocacia Geral da União, ingresse com a ação junto ao Supremo Tribunal Federal, para que seja afastado o ex-deputado Nardes. Da relatoria. A lei é clara. Quando diz que não se pode comentar processo que está em andamento. Diz a lei complementar número 35, Loman. É vedado ao magistrado, e aqui é importante dizer que o Tribunal de Contas, os ministros do Tribunal de Contas, são equivalentes a magistrados da justiça. Manifestar por qualquer meio de comunicação, opinião sobre processo pendente de julgamento, seu ou de outrem, ou juízo depreciativo sobre despachos, votos ou sentenças de órgãos judiciais. Ressalvada a crítica nos autos em obras técnicas ou no exercício do magistério. Também diz o regimento interno do Tribunal de Contas da União. É vedado ao ministro do Tribunal de Contas da União. Manifestar por qualquer meio de comunicação, opinião sobre processo pendente de julgamento, seu ou de outrem, ou emitir juízo depreciativo sobre despachos, votos ou sentenças de órgãos judiciais, ressalvada a crítica nos autos e em obras técnicas ou no exercício do magistério. Acho, inclusive, senhora presidenta, que o governo até demorou a tomar a decisão de fazer esse questionamento, pois há meses o relator, ex-deputado Nardes, tem se manifestado em entrevistas e em reuniões, de forma claríssima, antecipando sua posição pela rejeição das contas da presidenta Dilma. Comporta-se o ex-deputado Nardes como um parlamentar da oposição e não um magistrado da Corte de Contas, que haverá de elaborar o voto e o parecer que embasará a decisão Desse Congresso. É uma postura, no meu entender, golpista, somando-se aos esforços de grupos e partidos que militam pelo afastamento da Presidenta da República, conformados com a sua vitória legítima nas últimas eleições. O ex-deputado Nardes tem conspirado contra o governo eleito. Na semana passada, recebeu representantes de movimento pró-impeachment no próprio Tribunal de Contas da União, onde deu declarações de cunho claro para. Para tranquilizar os manifestantes quanto ao caráter da decisão a ser tomada nesta semana, posicionando-se, portanto, com antecedência, o que é vedado por lei. Mas não foi apenas isso. Há pouco mais de um mês, Augusto Nardes visitou os presidentes da Câmara e do Senado Federal em suas residências oficiais, onde pregou a necessidade de apressar as votações dos pareceres relativos às contas do Executivo, que se acumulam pendentes de decisões. Desde o governo de Fernando Henrique Cardoso. Repito, que se acumulam pendentes de decisões no Congresso desde o governo de Fernando Henrique Cardoso. Na visão do ex-deputado Nardes, expressa em entrevistas, de nada adiantaria o Tribunal de Contas da União emitir parecer pela rejeição das contas de Dilma Rousseff se mais de 14 pareceres anteriores permanecem sem deliberação pelo Congresso. Aqui, senhora presidenta, quero lembrar que esse esforço do ex-deputado Nardes deu resultado parcial. A Câmara dos Deputados reuniu-se e votou, de maneira relâmpago, todos os relatórios que se acumulavam nas gavetas desde 2001. Mas votou em sessão unicameral, sem a participação do Senado, como exige a Constituição. Essa irregularidade foi objeto de contestação pela presidenta da Comissão de Orçamento do Congresso, a senadora Rose de Freitas, resultando numa decisão do STF suspendendo tais decisões e reafirmando que a votação das contas deve ser efetuada em sessão bicameral, convocada pela mesa do Congresso Nacional. Então, Senhora Presidenta, quero conclamar a esta Casa para acompanhar essa grave situação, que sei ser de total interesse por parte dos senhores senadores e das senhoras senadoras. A decisão, a deliberação sobre as contas presidenciais, compete ao Congresso Nacional, cabendo ao Tribunal de Contas da União, como órgão auxiliar desta Casa, elaborar e aprovar um parecer prévio para instruir a decisão. E esse parecer prévio deve ser elaborado com a melhor técnica, nunca com articulações políticos partidárias em público ou em privado. Ao ser nomeado para o Tribunal de Contas da União, o ex-deputado Nardes deveria agir de maneira independente das articulações de partidos políticos. Sabemos que, ao contrário disso, tem participado de reuniões com a oposição para articular a votação no Tribunal de Contas da União de maneira a embasar os pedidos de impeachment da presidenta da República. Isso tem sido escrito e publicado com todas as letras. Em jornais, revistas, TVs e na internet. Portanto, senhora presidenta, senhores senadores, senhoras e senadoras, está correto o governo ao pedir o um impedimento do ex-deputado Augusto Nardes para desempenhar a função de ministro relator, porque ele já se havia comprometido. Antecipadamente em votar contra as contas de 2014, com o objetivo de alimentar os interesses dos setores golpistas que querem afastar a presidenta Dilma. Por esses motivos, é imprescindível que o ex-deputado Nardes seja declarado impedido e afastado dessa função. A atividade de ministro do Tribunal de Contas da União não é compatível, repito, com as articulações político-partidárias. Há duas semanas, o ex-deputado Nardes, no momento de maior veleidade ainda, declarou que quer fazer história no julgamento das contas da presidenta Dilma. Há 80 anos, o Tribunal de Contas da União não rejeita contas de presidente da República. Por que deveria rejeitar da presidenta Dilma? Só tem um lugar na história para o ex-deputado Augusto Nardes. Ao lado de golpistas que conspiram contra a democracia. Menos ex-deputado Nardes, menos entrevistas e mais responsabilidade. Muito obrigada, senhora presidente, e também agradeço ao senador Medeiros por ter me concedido esse espaço.